Ebert tem uma clínica de estética e está precisando de gente para trabalhar. Está sendo um desafio encontrar pessoas que têm bons comportamentos, de compromisso, responsabilidade, dedicação para o trabalho e que realmente assuma aquele trabalho como se fosse seu, para que ele consiga ter resultados para ela e resultados para a operação. Então hoje é um dos nossos maiores desafios. Existe uma variedade de opções no mercado, com vários currículos, mas que realmente se enquadra dentro daquele perfil que a gente busca, de princípios, valores. Acaba que a gente esbarra em algumas dificuldades, mas que não seja impossível, mas a gente tem alguns desencontros aí nesse caminho. Há pelo menos 2 semanas, o Ebert está procurando 4 consultores de vendas e 3 esteticistas para trabalharem aqui na clínica. O detalhe que mais chama a atenção na hora da entrevista é a disposição dos candidatos em aprender. A gente não busca pessoas prontas para o mercado, a gente não busca aquele perfil que tem PhD, doutorado em Harvard, a gente não precisa disso. O que a gente busca são profissionais que tenham bons comportamentos. E aí parece até ser uma pergunta meio indecorosa, mas como assim só bons comportamentos? É, hoje a gente busca que a pessoa tenha apenas bons comportamentos e habilidade a gente treina. Débora auxilia o Ebert e outros empresários na hora de contratar novos funcionários. Ela analisa os currículos, faz as entrevistas e encaminha o candidato para a vaga certa. Aliás, preencher tantas vagas está complicado. Antigamente a gente tinha possibilidades de profissionais mais bem qualificados. Então hoje esses profissionais que eram bem qualificados, depois da pandemia, arriscaram empreender. Então, eles estão faltando no mercado. Então, hoje a gente está tendo um apagão de talentos muito grande. A primeira análise é feita pelo currículo do candidato e ela deixa a dica. Um dos maiores erros que as pessoas cometem ao fazer um currículo é o objetivo, né? Então, o objetivo não é um lugar de você colocar ali frases motivacionais, nem dizer o quanto você vai se dedicar àquela empresa. É simplesmente dizer o que você quer, qual que é o seu objetivo com aquele currículo. Então, por exemplo, o objetivo, trabalhar com vendas. O objetivo, trabalhar como auxiliar administradora. O objetivo, lavar cachorro. Qual que é o objetivo dele em apresentar aquele currículo diante daquela empresa? Então, é simples. Então, gente, quanto mais simples o objetivo você for no seu objetivo do currículo, mais chances você tem de que uma pessoa que esteja fazendo a sua seleção prossiga com a leitura do seu currículo. A maioria das vagas que a Débora administra hoje é para vendedores. Muita gente acha que sabe vender, mas não é bem assim. Por isso, ela vai oferecer um treinamento para quem realmente está interessado. Nós vamos fazer esse curso na sexta-feira agora, lá no CESP. Então, ele tem uma taxa mínima para que a gente possa apenas arcar com os custos básicos disso, um lanchinho, um certificado, alguma coisa assim. E aí eu vou dar esse treinamento de 3 horas, um treinamento de introdução às vendas e atendimento. E as pessoas que mais se destacarem, eu já vou fazer a captação do currículo deles, vou ensiná-los a fazer o currículo. Quem não tiver currículo, nós vamos fazer o currículo para ele e já vamos direcionar as nossas psicólogas para poder fazer os testes comportamentais e já direcionar para o mercado.